dia. Bom, e aí galera do canal de Dog, tudo certo com vocês, gente? Maravilha! Então estamos aqui hoje aqui com a Amora, né? A nossa nova aluna aqui, Pitbull. E estamos aqui hoje para fazer um reconhecimento de área. Por que se chama reconhecimento de área que a gente vai fazer? A gente vai fazer o quê? Ensinar o cachorro a reconhecer aonde ele pode cheirar e aonde ele não pode cheirar. No caso aqui a gente está beirando o mato aqui. E poderia ser um reforço futuro para um xixi, para o cocô no lugar certo aqui. E a gente vai estar fazendo com ela isso, indicando para ela o local certo a ser farejado, né? A gente vai indicando aqui, ó, para ela ir cheirando aonde tem mato, deixar ela à vontade, para ela se sentir um pouco mais um cão, né? Fora do apartamento, se sentir mais à vontade, conhecer texturas e cheiros diferentes, né? E assim que a gente vai fazendo o reconhecimento de área para o cachorro. No caso, ela é uma cachorra que está vacinada já, está vermifugada, está totalmente correta aí o modo de conduta com ela. E a gente está deixando ela ter esse momento aqui para ela saber lidar com a situação de futuramente sair para a rua, né? Ela está aqui dentro do condomínio, a gente não saiu ainda para a rua, estamos dentro do condomínio. Então a gente tem que ter uma paciência para ensinar para ela o que é certo, o que é errado, onde pode, onde não pode cheirar. Aqui tem alguns cocôs aqui deixados aqui por gato ou cachorro, e ela sente o cheiro e nenhuma reação de pôr na boca, nenhuma reação de lamber o cocô, que isso é muito bom que ela não faça, né? Porque é um costume que pode dar doenças e também é nojento também, né? Não é uma coisa que a pessoa vai querer na casa dela, um cachorro lamber no rosto dela com cheiro de cocô, xixi de outros coisas, né? Olha lá, agora ela foi e pisou no mato, isso daqui eu não devo corrigir. Eu devo deixar ela ter esse momento de cachorro, né? Tem que ter esse momento exploratório, de sentir as texturas da grama, no caso. Olha lá, curiando pedras. A gente vai aqui no fundo para ver como ela vai agir de novo. De novo. Tudo muito bem. Então, feito o reconhecimento de área, gente, a gente tem uma noção do seguinte, né? Todos os cães, eles têm inseguranças, eles têm curiosidade, todos os cães têm problemas
em fazer, é, fazer reações e fazer ações que eles nunca tiveram essa reação e nem essa ação a ser feita. Então, o que eu indico para vocês? Façam isso com paciência. Vocês que vão com seus cães aí em praças para socializar, até mesmo para brincar com bola, ter contato com o mato, faça seu cão ele se acostumar primeiro com a textura da praça, a textura do ambiente, né? Assim, o cheiro do ambiente, para poder ter uma socialização legal e ter uma brincadeira legal também com seu cachorro. Então, é isso que eu fiz com ela agora, para ela se acostumar muito mais do que ela estava acostumada. Eu estou deixando ela livre, eu não estou segurando ela. Ela tá tendo o seu momento cachorro, ó. Agora ela tá me respeitando mais, ela não tá tentando me morder, assim, brincando, ela tá tendo muito respeito por mim. Já comecei a ter aula com o dono hoje, só que a gente vai fazer vídeo no próximo, na próxima aula, no caso, né? Pra vocês verem como que ela está se saindo no comando senta e no modo de não morder, né? Que é o modo de dar bronca nela, que tem que ser efetivo. Não adianta ser meio termo, porque não vai funcionar se for meio termo. Ou é ou não é. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, né? Foi um vídeo curto, porém informativo aí pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus, um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, gente.